Olá, crianças! Tudo bem? Hoje vamos ver os sons de duas letrinhas, pois essas letrinhas, a posição da língua é a mesma. A língua fica pertinho dos dentes inferiores, ou seja, dos dentes de baixo, ok? Então, hoje vamos ver os sons do S e do Z. Vou dizer uma palavra com S e uma com Z, só o primeiro pedacinho. E vou falar o som de uma forma mais prolongada, para que vocês possam aprender esse som. Vamos lá. Então, vamos começar com S. Então, é assim. Vou dizer a palavra sapo. Sa. Só o primeiro pedacinho. Agora do Z, zero. Zero. Ok. Mais uma vez. Sa. Agora do zero. Zero. Perceberam a diferença? É bem pouquinha. Aguardo o áudio de vocês me contando. Até a próxima. Tchau, tchau!